Hoje é feriado de Tiradentes, mas há uma outra data a ser comemorada. Brasília comemora hoje 61 anos. A cidade cresceu, mudou e há muito tempo deixou de ser apenas o centro do poder no Brasil. A informação de Luciana Verdolim. Foi nesse hospital, ainda de madeira, que o empresário Jaime Pereira de Melo nasceu. Brasília ainda não tinha sido nem inaugurada. A capital federal foi construída por pioneiros, que, assim como a família de Jaime, moravam na chamada Cidade Livre, mais tarde, Núcleo Bandeirante. Pessoas simples que vieram atrás de um sonho, gente que veio de todos os cantos do país, diferentes tradições, diferentes estilos de vida. Tivemos aí, eu e meus irmãos, uma infância muito, muito forte, muito, muito legal, porque fomos criados dentro de um berço cultural muito forte, com gente de todos os estados, né? E formatou praticamente uma vida inteira. Brasília, conhecida por seus palácios e a beleza indiscutível da arquitetura de Niemeyer, é muito diferente daquela que foi inaugurada há 61 anos. O empresário Gil de Paula avalia que, como toda cidade, ela começou quase sem estrutura e foi crescendo, aos poucos, como o próprio brasiliense. Eu acompanhei toda essa passagem de Brasília, daquela cidade de mato e barro ou de cascalho, para essa metrópole que nós vemos hoje. Quem vive aqui há 61 anos experimentou uma vida simples, ruas de terra, casas de madeira, mas Brasília mudou. O avião criou asas. Aquele celeiro de culturas e costumes agora tem a sua própria. É preciso ser brasiliense para ter o orgulho de ser a capital do rock. Quem cresceu em Brasília sabe muito bem o que é desfrutar o espaço democrático do Parque da Cidade. Conhece o gostinho da pizza da Dom Bosco, do pastel da Viçosa, consegue entender a saudade do Parque Ana Lídia e também da piscina com ondas. Realmente vai ficar difícil para quem não viveu esses anos em Brasília ter esse sentimento que o brasiliense do começo tem por essa cidade, essa nostalgia que essa cidade trouxe a nós. Brasília tem história para contar, mas ainda é só o começo. Já podemos dizer que hoje o nosso quadradinho também é a capital do país. Mas antes de tudo, ainda é a capital da esperança. Acredito eu que todo brasiliense é muito agradecido à criação dessa cidade. A ideia que saiu do papel, que se transformou nisso que nós vimos, um celeiro de oportunidades. Praticamente tudo acontece aqui em Brasília, então nós temos um privilégio muito forte. Tanto quem vem morar aqui, é difícil sair desse berço, né, desse abraço que Brasília dá. Quase que me sinto em casa, em meio às suas asas e W's e L's e eixos e ilhas. Brasília. De Brasília, Luciana Verdolim. José Maria Trindade, acho que nesses 61 anos, pelo menos a metade dessa história, você acompanhou de perto aí no Planalto Central. E hoje, além do dia de Tiradentes, é o dia de morte do ex-presidente Tancredo Neves, que também foi um marco naquela época, em 1985, quando morreu sem assumir o cargo, né, Zé? Exatamente. E em virtude da eleição de Tancredo Neves, é que eu fui mandado aqui para Brasília para trabalhar, para ficar uma semana. Eu acho que, como quase todo mundo aqui, que chegou para ficar uma semana ou 2 dias. Isso em 86, no início do processo constituinte. Olha, os brasileiros têm muito orgulho desta história e deste desvendar do Planalto Central do país. A Constituição já determinava que a capital do país fosse transferida para o centro. Em 1.000 dias, Juscelino Kubitschek construiu essa cidade. Hoje, em 5.000 dias, não é possível nem liberar uma obra assim, por licenças ambientais, dificuldades orçamentárias, enfim, fica muito difícil de se pensar em criar uma cidade assim em 1.000 dias. E o objetivo de Brasília foi cumprido, o desenvolvimento aqui na região centro do país, a região central do país, o centro-oeste. É visível, a gente vê cidades enormes aqui, o estado de Goiás desenvolveu,
Goiânia é uma grande cidade rodeada de indústrias, né? O desenvolvimento veio muito para essa região em virtude de Brasília. Uma obra de Oscar Niemeyer, quando fala em monumentos, né? E Lúcio Costa, que foi a concepção de cidade. Ele acha que, por exemplo, Brasília tem que ser um monumento de como distribuir e de como usar o espaço público para a população. Então, é uma data muito importante para os brasilienses. Hoje, esta jovem senhora, que traz ali poucas intervenções cirúrgicas, né, mostra uma cidade já desenvolvida com 6 milhões de habitantes. É a terceira maior cidade do país em número de habitantes, 6 milhões contando o chamado entorno, que são cidades que ficam no estado de Goiás e de Minas Gerais, mas que, na verdade, tem Brasília como a cidade de trabalho. Então, é uma cidade que merece e que deve ser visitada. Só um detalhe, Brasília não é só poder, não. Aliás, os deputados, senadores e ministros ficam muito pouco tempo aqui em Brasília. Se você vier a Brasília, vai vir uma cidade bonita, de 61 anos, mas muito bem conservada e moderna, viu?